E agora? E agora? De facto, a sonoridade base é o jazz, é assim o estilo musical que nós exploramos mais e que estudamos mais também. Mas sempre gostamos de coisas variadas, desde a bossa nova, pop, rock. E mais recentemente também começamos a explorar alguns instrumentos tradicionais da Madeira, nós somos da Madeira. E também, por consequência, alguma música tradicional madeirense. Portanto, tudo isso entra para o caldeirão e nós fazemos música com isso, sempre com improvisação, um dos elementos chaves do jazz a acontecer. Primeiro era mais jazz, mais puro e duro, por assim dizer. E era mais aquilo que nós fazíamos um bocado em casa, que era aprender alguns standards de jazz, aquele repertório clássico do jazz e repertório também clássico da música brasileira, e tocávamos um com o outro em casa. E às tantas, quando começamos a querer fazer concertos, continuamos com esse repertório, e quando gravamos o primeiro disco também mantivemos esse repertório. Depois, no volume 2, decidimos excluir a secção rítmica e focarmos só no duo de guitarras. E agora, no volume 3, então, mudamos e focámos ainda mais no duo e mudamos ainda mais porque criámos mais originais e temos mais temas ainda com estes cordofones e incluímos ainda mais um, que é o tal Rajão, que é um pouco maior do que o Braguinha. E, portanto, invertemos um bocadinho. Há mais originais do que temas de outros neste disco. Começámos isto em nossa casa, na Madeira. Eu já tocava, o André estava a começar a tocar e tocávamos juntos e tal. Eu explorava um bocadinho o André, punha-o a tocar umas bases durante 10 minutos e eu ficava ali a experimentar e a improvisar. Disse, continua. E depois, a dada altura, foi-se assumindo como um verdadeiro duo de uma coisa interativa. No início não era tanto assim. Mas acho que temos uma... Acho que nos damos bem. Pessoalmente e musicalmente, respeitamos o espaço um do outro, acho que sabemos ouvir as opiniões e perceber o que é melhor para o duo. Eu diria que não há assim grandes egos. Porque também pensamos os dois da mesma maneira, apesar de termos, claro, temos as nossas particularidades e as nossa linguagem, a maneira de nos expressarmos, ter algumas nuances e algumas diferenças, mas as bases e os princípios são os mesmos, por isso. Funciona tudo muito bem, sendo que eu tenho a última palavra. Eu digo, está bem. Está bem, ok. Thank you.
normalmente um de nós traz uma ideia. Já aconteceu fazermos de raiz um tema, os dois, tipo, começarmos os dois, mas normalmente um de nós traz assim uma ideia. Mais fechada ou menos fechada, e depois o trabalho é a dois. Vamos trabalhando, vamos experimentando. Às vezes os dois na mesma sala, às vezes eu gravo uma coisa, envio ao André e disse: olha, se fizéssemos isso, pá, bora experimentar isso amanhã então. Vamos trabalhando assim um bocadinho os dois. Eu espero que as coisas vão mudando. Eu ainda amanhã vou fazer um concerto ainda daqueles live stream, embora sendo no CCB, Centro Cultural de Belém, não há plateia live stream. Isso é a situação mais estranha de todas. Ter público mesmo com máscaras sempre é bom, ter o calor do público. Espero que no futuro as salas possam voltar à lotação normal. Se eu já fiz alguns voos com os aviões completamente cheios e com pessoas aqui ao meu lado, se calhar é possível também as salas voltarem, mesmo com máscara, e esperemos que mais tarde ou mais cedo que possamos ir, vou voltar ao que era normal antigamente, com precauções, mas voltar. Usamos dois dos três instrumentos tradicionais da Madeira, que é o rajão e o braguinha. Braguinha. Ou machete. Eu digo isto porque há uns tempos apareceu. A Lusa lançou uma notícia que tinha braguilha e, portanto, quando a Lusa lança, vai para todo o lado, não é? Mas é braguinha. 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 Eu fazia a graça quando o André dizia: André, tens a braguinha aberta, mas era uma. Agora. Thank you.